E aí pessoal, nós aqui de volta com mais um vídeo. Hoje é dia de fazer a fogueira, né Abé? Verdade. É isso? Muito bem, temos os camponeses aqui, gente. Tombemos aqui esse pé de manga pra... É o que, Abé? Foi depois que trouxemos o pau mais gosto, comecemos a filmar. Olha que coisa, esquecemos de fazer o vídeo, mas vou mostrar direitinho. Foi sofrimento meu, mas nós venceu. Ô Abé, esse pau aqui tem quantos quilos, Abé? 1.500. Qual é o tamanho desse pau, Abé? Rapaz, deve dar uns 3 metros. É, essa base. O pau pesou, não foi, Abé? Pegaram o pau tão E agora que tem, viu, Abé? é menor. Agora os paus mais curtos e mais pequenos, né, Abé? Tá vendo o negócio de abacate? Quem sabe se pegar em pau agora? Não, Abé. Bom, pessoal, é o seguinte, o ano passado... Lá veio o cabo do motosserra, pronto. Vou chegando ali, Tine. Não, na hora do... E aí, Tine? Mas, rapaz, o ano passado, pessoal, a fogueira foi ali. Só que esse ano a gente mudou. Vamos fazer aqui agora. Só que esse ano vai ser 3 vezes maior que o ano passado. Segundo o especialista Abé, que é especialista de fazer fogueira. Né, Abé? A Pé já pisou no formigueiro, já levou dentada, já fez tudo, não foi, Abé? Quase quebra a perna. Ô, Abé, não, tá bom, Abé. Tá bom. O que é isso, Abé? Ah, é? Não, besteira. Isso aí depois. É, depois. Mais tarde lá na rainha do Bato Torrada a gente cura essa terra. E aí, tio? Como é que tá a manobra? Tá bom mesmo? Muito bem. Tio, nós esperou você, tio, pra chegar pra serrar esse negócio aqui. Não foi? Aí nós, aí tombemos assim mesmo. Se ela for nos pitocos, a família não pode. Na canela. Vou mostrar aqui, nós trouxe esse pau aqui. Foi peso, viu? Peso danado, viu, Tini? Nós somos topados. Acabou com o meu pé de uva. Olha aqui, ó. Foi daqui, ó. Eu falei que a gente ia limpar, mas não limpemos ainda por causa da chuva. Aqui, ó. Quase quebra meu pé de abacate. E agora vamos tomar esse resto. Esse, aquele aqui. Esse aqui, no caso. Faz aqui um fogueirão, viu? Que a fogueira amanhã, né? Dia 24. É aniversário do meu pai em casa. Não é isso? Vamos lá trazer o resto. Quer dizer, buscar o resto. Bora, Tine! Bom, chegou mais um camponês ali pra gente fazer essa manobra. E aí, pessoal, olha aqui a fogueira. Aqui os camponeses aqui que estão... Ô, Bé, como é que tá, Bé? A puxada de pau aí, Bé? Como é que tá a puxada de pau aí, Bé? Tá segura? Não é não, Tine? Olha o tamanho da fogueira. A fogueira maior do lugar vai ser essa aqui, viu? Essa aqui é fogueira gigantesca. Quando estiver prontinho amanhã, tocar fogo na bicha, a gente mostra aí. Olha a limpeza que ficou. Olha a pesa que meu pé de abacate levou aqui. E aí, tio? Tá bom, né? Estamos quase levando um pé de manga, né? Se deu trabalho para derrubar, tá dando mais trabalho ainda para levar o pé de manga de volta para lá. Né?
O que é isso aí? Aquele ali também. O que é isso, Fê? É, dá até pra fazer a fogueira lá mesmo. E aí, Dinho, isso aí vai? Ele botou aqui? Vai, né? Mas vai. E vou levar tudo mesmo, né? Pegou? Rapaz, o pé de manga completo. Caramba. Ele liga a câmera. Vai ser uma pessoa, duas pernas. Parece mesmo, é? Pega o. Levando nele. Não pode, tá pegando uma fruta ali? Pode, 2 pessoas, pode. Tá bom, tá? Tá bom, né, velho? Tem mais água pra levar, não? Esse saquinho não serve não, Bé? Mais seco ou deixa quieto? Passa de amanhã nas botas. Ah, pra acender amanhã, né? Ô, Bé, e o pé de jaca lá, deixa quieto ou... Nada, vamos buscar. Buscar também, né? Eu não tô vendo nem pra fazer uma fogueira. É, não é. Não, a fogueira tá bem pequenininha, viu? Tá assim, mais ou menos 10 metros de altura. Pronto. O povo se admirando ali que a fogueira é grande. Admirado, estamos na fogueira. Acabou, velho? Aí? Acabou? É, pessoal, o resto da lenha. Vai levando ali um... É, maneira é bem pesado. Nunca vi um pau tão pesado. A cabeça da testa aqui. Te lascar, velho? Oxi. Ah, agora e Pedro, como é que faz a bela ali? Descunhambando tudo ali, rapaz. Pois é, pessoal, já acharam que a fogueira tava pequena. Essa foi boa, viu? Vou levar aqui mais o restante aqui do galho que caiu, né? Tô vendo na hora se o galho cair aqui também. Se ele cair pra cá, vai pegar um bico daquela casa. Tomara que não pega o coberto ali do carro. E lá vem mais chuva. A fogueira amanhã, né? O que é domingo a 8? O que é domingo a 8, rapaz? Grande show. Não, Antônio? Lá no canto de baixo do mundo. É Douglas, né? É nada, o grande viola. Deixa eu pegar essa cabeça aqui. Nós... Pega aí. Cuidado, Abel. Essa cabeça é muito grande, Abel. Você não aguenta não, Abel. É 2 aí, velho? É bom. É bom, Abel. Isso. Você a cabeça aqui. E tu, Tino? Pode que esse grandão que ajuda? Tem que ser 2. Tem que ser 2, né? 2 a 3, o grandão. Não, vai ser 2. Eu vou parar aqui de gravar um pouquinho e vamos pra lá. Daqui a pouco nós levamos um banho de chuva, que vamos levar mesmo antes de embalar a fogueira. E é isso aí, pessoal. Olha aqui, ó. Além da fogueira. Essa aqui vai ser a fogueira gigante, viu? A maior fogueira aqui do nosso lugar. Olha aqui, ó, a besteirinha. Pé de manga que a gente derrubou. Mais ou menos que uns 8 meses, por aí. Sobrou só essa madeirinha mais fina que a gente vai usar amanhã, assim. Né? Pra botar fogo. Fica melhor, né? Olha como ficou diferente aqui, ó. Se amanhã for de sol, o Roberto vem pra dar uma limpada. Senão, fica pra próxima. E é isso aí. Amanhã a gente monta ela. Toca fogo. Com certeza aqui vai ser a maior de todas, viu? Aqui vai queimar 3 dias. Sossegado, viu? Não é isso? Pois é, gente. Ficando por aqui, né? Esse aqui foi o vídeo de hoje. O início da fogueira gigante. O bicho vai ficar na moda mesmo, viu? Olha. É, pô. Esse aqui é o aniversário de hoje, viu? 87 anos, se eu não estiver enganado. Dia 23. Dá, pô. Isso aqui dá pra queimar até o ano que vem. Essa fogueira é grande, viu, Pop? Foi, da mangueira que caiu. Peguei os galhos tudinho. Derrubemos que tava já caindo, né? É isso aí, pessoal. Foi, eu e Danilo. É, que tava focado, não prestava mais não. Mas na hora caí em cima de um. Não é isso, pessoal? Amanhã a gente estamos de volta. Valeu!